A Lisa veio aqui pra dizer que esse vídeo é muito importante. Esse vídeo é muito importante, né, Lisa? Ô, Lisa, o que você tá vendo? Tá, vai dormir. Alô, gente, tudo bem com vocês? Aproximadamente depois de 245 dias, agosto tá acabando. Mas eu não vim aqui hoje pra reclamar desse mês, nem pra comemorar que ele tá acabando. Na verdade, eu vim aqui pra defender agosto. Olha só, mundo dá voltas. Agosto tem uma fama muito ruim, eu até entendo por quê. Mas na verdade é um mês muito importante. Sabe por quê? Porque eu nasci. Gente, pelo amor de Deus, eu tô brincando, eu não sou esse tipo de leonina. Foi só pra descontrair. Agosto é importante porque é o mês da visibilidade lésbica. E faz 20 anos que o dia 29 de agosto é considerado o dia da visibilidade lésbica. Eu tenho certeza que você não é o tipo de pessoa que vai dizer: mas pra que mês da visibilidade lésbica? Não tem mês da visibilidade hétero, parada hétero, orgulho hétero. Mas só pra garantir que você nunca vai repetir um negócio desses, deixa eu explicar por que que esse discurso é problemático. Não existe um mês da visibilidade hétero porque existem 12, 365 dias. Olha ao seu redor, porque se tem uma coisa que você vai encontrar, é heterossexualidade. Em novela, em filme, em propaganda, em livro, e na vida, nas ruas. Na rua você não vai encontrar um casal hétero com medo de apanhar. Ah, mas pode ter medo de acidente, pode ter medo de assalto. Bom, isso pode acontecer com um casal de dois homens e duas mulheres também, então não me venha com esse exemplo. É por isso que não existe dia da visibilidade hétero, parada hétero, e nem deveria existir essa expressão orgulho hétero. Fico até com vergonha de falar isso. Não faz sentido você ter orgulho de uma coisa que é considerada por toda a sociedade normal, natural, saudável, correta. Esse tal do orgulho sobre o qual a gente fala tem a ver com a necessidade de lutar contra o sentimento de vergonha que sempre tentam colocar em cima da gente. Orgulho tem a ver com resistência. E para você viver fora de um modelo que é imposto, você precisa de resistência. Eu também imagino que você não seja o tipo de pessoa que fala: não deveria existir um dia específico para ninguém, eu luto por igualdade, para mim todas as pessoas são iguais. Amor, olha só, eu acredito que você lute por igualdade, porque pessoas com bom coração, com bom caráter, desejam que todas as pessoas sejam tratadas de maneira igual, certo? Mas a gente não pode achar que vive num mundo maravilhoso, perfeito, ideal, onde todas as pessoas são iguais, têm direitos iguais, têm vivências iguais. A gente não vive nesse mundo. A nossa sociedade já tá segregada, já divide as pessoas em grupos, em lugares específicos, e já é preconceituosa. Se a gente começar a reproduzir esse discurso de que todo mundo é igual, quais serão as nossas ferramentas para lutar contra opressões e violências específicas, como machismo, homofobia, lesbofobia, o racismo? Quando um grupo social se une e começa a reivindicar direitos, eles não estão se autossegregando da sociedade. Eles não estão gritando: olha, a gente é diferente, viu? Eles ouvem isso a vida inteira. É o mundo inteiro aqui, ó, que diz: vocês são diferentes, vocês não merecem os meus direitos. Então, ó, a gente não é igual, a gente nunca foi igual. E a gente não tá lutando pra ser igual, a gente tá lutando por respeito, por direito, justamente por ser diferente desse modelo aí, ó. Agora, se você for o tipo de pessoa que diz: ué, mas já existe movimento LGBT? Parada LGBT? Por que tem um mês exclusivo pra lésbicas? Olha só, deixa eu falar uma coisinha aqui. O fato de existir uma sigla como LGBT não significa que todas as pessoas que pertencem a esse grupo sejam iguais. Lésbicas sofrem machismo, misoginia por serem mulheres e sofrem lesbofobia por causa da sua sexualidade. E é por isso que a palavra homofobia não dá conta da violência sofrida pelas mulheres lésbicas. Eu já fui esse tipo de pessoa que dizia: ai, mas homofobia engloba tudo, que gente chata. Gay é uma palavra muito mais bonita, lésbica é uma palavra feia. Mas esse momento da minha vida acabou. Obrigada. Porque hoje eu entendo que o problema não tava na palavra. Colonoscopia é uma palavra horrível, eu não vejo nenhum médico se recusando a usar. Brigadeiro não é uma palavra bonita. Agora, você vai parar de comer por causa disso? Não vai. O problema não tá na palavra, tá no significado. Apesar de existir todo esse receio em relação à palavra lésbica, existe uma ideia na sociedade de que as lésbicas são mais aceitas do que os homens gays. Eu acho que existem dois fatos que explicam esse pensamento. Um, não se fala sobre lésbicas. Não existem dados de violência. Já é muito difícil saber o número real de casos de estupro no Brasil. Então é impossível saber quantos acontecem por causa da sexualidade das vítimas, que são conhecidos como estupros corretivos. Dois, lésbicas são fetichizadas. Se você pesquisar no Google a palavra gay, vamos fazer o teste. Você vai encontrar notícias? Nossa. Vários gays em Florianópolis, cristão conta o que aprendeu após um ano fingindo ser gay. Florianópolis GLS. Nossa, GLS? Ainda? Grupo gay da Bahia. Enfim, você encontra uma série de notícias. Agora vamos ver o que acontece se a gente pesquisa a palavra lésbica. Você encontra basicamente pornô. Vídeo pornô grátis. Vamos pra segunda página. Pornô de novo. Ó, literatura lésbica. Depois vem pornô de novo. É, tem bastante pornô. Além de ser fetichizada, a lésbica também é desacreditada e a sua sexualidade é sempre diminuída, ridicularizada e questionada. Se um homem que se auto-identifica como gay já teve um relacionamento com uma mulher no passado, ninguém vai questionar: ah, mas então ele não é gay. Se um cara gay fica com uma amiga na balada, é porque foi divertido, foi pra zoar, foi engraçado. Agora, se uma lésbica já namorou um homem na vida, minha nossa senhora. Ah, porque não é lésbica não. Porque em 1995 ela tava namorando aquele cara. Ela fala que é lésbica só porque quer ser moderna, modinha. E sempre tem aquela velha história
de achar que um relacionamento e que uma relação sexual só vai ser legítima se tiver um homem no meio. Tem até certas pessoas aqui no YouTube que fizeram certos vídeos com certos homens gays vendo certos pornôs lésbicos. Eu tenho vontade de morrer embaixo de um trem toda vez que eu lembro desse vídeo, quando eu penso que ele ainda tá aqui no YouTube. Eu prometi que não ia mais falar sobre isso, mas eu fico nervosa. E o mais irônico é que esse vídeo foi postado justamente em agosto, no mês da visibilidade lésbica. Em agosto do ano passado. E é aí que tá outro problema. A mulher lésbica não é invisibilizada só num contexto amplo dentro da sociedade. Ela é também invisibilizada dentro do próprio movimento LGBT. Ou dentro do movimento feminista. Quantas páginas LGBT que você curte que estão falando sobre o mês da visibilidade lésbica? Quantas páginas feministas que você curte estão falando sobre isso? Quem fala sobre saúde lésbica quando o cuidado ginecológico é sempre voltado pra mulheres que têm relações heterossexuais? Existem campanhas e campanhas sobre o uso de camisinha, e realmente é muito importante. Agora, de que camisinha a gente tá falando? Quem é que usa essa camisinha? Vocês já viram alguma campanha sobre saúde sexual voltada pras mulheres lésbicas? Porque eu não vi. O que eu já vi e já ouvi foi: é só uma fase, vai passar. Ai, mas você é tão bonita pra ser lésbica, que desperdício. Você tem namorado? Vocês são irmãs? Você teve alguma desilusão amorosa? Você tem namorado? Você não sente falta de alguma coisa? Vocês são gêmeas, vocês têm uma conexão tão grande, tão bonita. Você tem namorado? Assim, tudo bem, mas não precisa se expor. E realmente, muitas mulheres não podem se expor. Por causa da família, por causa do trabalho, por causa do lugar onde elas moram. E eu admiro muito essas mulheres e esse vídeo também é pra elas. Agora eu queria propor uma reflexão. Se ninguém se expor, se ninguém falar sobre isso, se ninguém lutar por visibilidade, ninguém nunca vai saber que a gente existe. E daí daqui a 20 anos, 30 anos, 40 anos, a gente vai estar vivendo com os mesmos problemas que a gente vive hoje. A gente precisa lutar pra ser visível, porque o mundo precisa saber que eu existo. Eu existo. Eu existo. Eu existo. Eu existo. Nós existimos. Nós existimos! A gente existe! E tem um cachorro que não para quieto! Mulher, lésbica, feminista e nordestina. Eu existo sim. Nós existimos! Nós somos sapamigas de Brasília. Nós existimos e resistimos! Eu existo e pra caramba. Eu existo. Existo. Eu existo, sapatão! Nós existimos. Nós existimos. Eu e os meus anéis de coco existimos. Nós existimos e resistimos. Eu existo, tu existe, ela existe. Nós existimos, vós existis, elas existem. Sim, existimos sim, e não é só no dia 29 de agosto, não. Eu queria agradecer a todas as mulheres que participaram desse vídeo e as que queriam participar, mas não puderam por causa de família, por causa de trabalho, por qualquer outro motivo. Esse vídeo é pra todas vocês e é pra gente sentir que não tá sozinha, que a gente não tá sozinha. Abracinho você, beijo, tchau.